Foi o necessário. Miau, miau, O jogo virou 9-3. A Big de fato, apenas um ponto conquistado dentro da primeira da segunda metade. Agora, Doctor has come to a conclusion. Yes, that's hemorrhoid. Think I like this little life. Essa situação para a equipe da Big, um CT muito mal jogado. Think I like this little life. O Grimble vai segurando o momento, né? Mas se a gente analisar... Após
Mais uma eliminação pra ele agora pra cima do Green Bull dentro do round. Um terceiro jogador. Na cara, enquanto as duas eliminações, de fato, já colocada no solo, 3 contra 3. O Tato continua acelerando aqui pela região do Come here. Tem uma economia mais ajustada devido ao fato de não terem recebido seus recursos. E um 3v3 não tem do que eu fiz, é bem verdade. Demora mais pra ganhar território aqui. Cabo de 11 a Doctor has come to a conclusion. Yes, that's hemorrhoids. Huh? I don't think my boyfriend's cat likes me. Economia e a prática foi: morreu quase todo mundo. Com um jogador mais vivo aí pro.
Thank you.